E o mês de junho é marcado pela conscientização a respeito da violência contra a pessoa idosa. Por isso é importante reconhecer quais são aí os direitos e os deveres de qualquer cidadão em situação como esta. E pensando nesta semana, a UFMS vai abordar em um evento nesta tarde a campanha Junho Prata, que tem como objetivo tratar sobre o assunto. O repórter Emerson Willian tem as informações. A Universidade Federal de Mato Grosso do Sul, Campus Três Lagoas, estará promovendo hoje, quarta-feira, 12 de junho, um evento voltado para a pessoa idosa em alusão ao mês da campanha Junho Prata, que é o mês de conscientização do combate à violência à pessoa idosa. Sobre este assunto, eu vou conversar com a Vanessa Casotti, que é coordenadora da Universidade da Melhor Idade aqui da Universidade, que vai falar para a gente sobre este assunto. Vanessa, fala pra gente sobre o evento, sobre a organização, que dia, que horário, conta pra gente. Bom, o evento se chama o mês, né, da pessoa idosa 60 mais na UFMS. Todos os campus da Universidade Federal estão realizando eventos durante o mês em todo. Em alusão, como você falou, à violência contra a pessoa idosa, nós reunimos juntamente com o Diretório, né, de Cidadania e também do Mato Grosso do Sul e também juntamente com a Secretaria, né, de Desenvolvimento Sustentável da UFMS, que é o responsável Leonardo, e a professora Camila, que é a coordenadora da UNAP, todos nós se unimos e aqui no Polo nós vamos realizar a palestra hoje, às 13h30, onde eu convido toda a população da cidade, inclusive pessoas que não são idosas, porque é muito importante ouvir um enfrentamento, o tema da palestra, enfrentamento contra os crimes contra a pessoa idosa, né, a violência, e também vem uma palestrante de Campo Grande, da Subsecretaria de Direitos Humanos e Cidadania, para ministrar essa palestra, e vai ser uma palestra muito boa. Logo após a palestra, às 15 horas, vai ter uma outra atividade para as pessoas, somente para as pessoas com 60 anos mais, no caso que vai realizar esses exames, todas de formas gratuitas e com um teste rápido que sai já o resultado. Então, taxa glicêmica, vai ser feito o teste, também aferição de pressão, infecções, né, também vai ter de HIV, sífilis, né, esses testes também que já vai sair o resultado, e vacinação. A vacinação eu peço para entregar as trazer a carteirinha, esse idoso que for, né, quiser se vacinar, que vai ter também vacinação. Esses estandes vão estar todos no anfiteatro do Dercy, na unidade 2 da UFMS. Principalmente as pessoas idosas que tenham consciência a respeito da sua própria cidadania, dos seus direitos, né? De saber se está sofrendo uma violência também, porque muitos deles não sabem, podem não conseguir identificar. E é importante que a universidade também promova este espaço, tanto para os idosos quanto as pessoas da comunidade, né? Sim, muito importante. Outro detalhe é que, como eu havia falado, como a violência ela começa, assim, os índices, quase 70% da violência no lar, então são pessoas que convivem com a pessoa idosa. Então o idoso, ele fica, assim, numa situação, será que ele está realmente fazendo alguma coisa que está ferindo minha integridade? Ou a questão também financeira, né, utilizando do dinheiro de aposentadoria. Então, quando a gente tem conhecimento dos nossos direitos, né, a gente consegue reivindicar. E outro detalhe é que nós vamos passar todos os órgãos que pode ser feita a denúncia. Então, a denúncia, ela é anônima, né, tem tudo por detrás, várias entidades públicas e privadas, Conselho do Idoso, tanto municipal, estadual, federal, que estão, assim, sempre observando a finalidade do Estatuto da Pessoa Idosa, se está sendo cumprido, se não está. Vale ressaltar que esse evento também é totalmente gratuito, né, Vanessa? Muito obrigado. Maravilha, espero vocês. Muito obrigado pelas informações. A respeito do evento aqui na universidade, voltado para a pessoa idosa, você também encontra no nosso portal mais informações no rcn67.com.br. Eu volto com vocês aos estúdios.